30 papelotes de cocaína e 230 gramas de maconha foram encontrados no fundo falso de uma residência na rua Nossa Senhora da Guia. O local fica no Jardim Nossa Senhora da Paz, também conhecido como Brataque. Ninguém foi preso e a droga foi encaminhada para o 4º Distrito da Polícia Civil. Renato Oliveira para o Tarobá News.